Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local, correto? Cara, tive um problema com a lanterna aqui, com a bateria aqui, tive que fazer uma gambiarra. Cara, espero que isso não venha dar problema aqui na gravação, certo? Que a única lanterna que mantém uma força muito grande é essa de peito aqui, ó, certo? Que é onde tá virada pra mim aqui. Cara, eu tive que envolver uma fita ali na bateria, para segurar ela na posição, porque o fio acabou desconectando. Então tô tentando manter essa conexão ali, pessoal, certo? Cara, se isso vier dar problema aqui, eu não sei o que eu vou fazer, certo? Porque eu tô aqui nesse local, não tem como aqui, tá fazendo uma solda, algo do tipo, que é bem simples onde soltou ali, mas preciso estar levando um rapaz lá, no profissional, para ele estar soldando aqui essa parte da bateria aqui dessa lanterna, que é a lanterna mais forte, ok? Pessoal, é o seguinte, para quem assistiu o vídeo anterior aí, vocês viram, certo? Aqui na escola eu tenho autorização ali nas casas pra gravar, certo? E é o seguinte, vocês viram aí, ó, acabei de falar nas casas ali, cara, eu não imaginava que tinha umas casas ali pra baixo, lugar pancado, onde eu cheguei durante o dia, fiz a filmagem, tenho autorização de estar gravando também, cara, muito bacana o local ali, certo? E tem uma casa ao lado, certo? São duas casas lá no fundo, tem uma casa ao lado, aonde... Eu, pra quem assistiu, viu aí que eu não tive a curiosidade de entrar. Acabei não entrando e deixei agora pro período da noite. Cara, não tem nem noção o que tem lá dentro, certo? E é isso. Espero conseguir algo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Deixa eu ver se subir numa moto aí, tá, pessoal? Esperar passar aqui pra mim atravessar. É isso. Mesmo caminho, mesmo percurso pra chegar ali. Cara, não é fácil. E é seguindo aqui. Só que nesse percurso, pessoal, espero que não aconteça nada com os amarril que eu fiz aqui na bateria. Ok? Pagar aqui para passar por baixo. Vai caindo tudo. Piniqueira nos braços. Cortando hoje aqui durante o dia, eu acabei me cortando aqui. Vocês estão escutando os cachorros latirem aí, tá, pessoal? É do sítio ali ao lado. O que acontece hoje durante o dia? Eu vi que tem um lugar aqui, ó. Mas eu fiquei pensando em casa. Cara, isso aqui não passa aí, né? Passa aí, pessoal. Cara, vocês foram num desespero total. E ainda é arriscado ter algum bicho ali, ó. E vai saber o que já jogaram ali, cara. Não é legal. Tem até um pedaço de lata lá. Pra se cortar não é legal, certo? Então, fazer o caminho normal aqui, correto?
e seguir aqui. Parece que eu escutei algo. É, mas aqui não dá pra passar não, pessoal, tá? Aqui tem um palmo aqui, não é legal, certo? Seria mais fácil entrar por aqui, com certeza. Já cairia dentro da escola. Mas eu vou fazer o caminho normal. O percurso correto. Ui! Para, seu louco! Eu falo aí, poderia ter sido outra coisa, né? Não é legal. Você é louco? Cara, dependendo do animal que esteja ali em cima ali, ia cair em cima. Sem chance de alguma coisa, cara. Seria tão fácil se tivesse uma entrada aqui, cara. Mas não é. Então eu preciso passar por aqui, ó. Certo? E aqui tá ruim pra desamarrar, hein? Mas eu vou passar. Da mesma forma que eu passei durante o dia. Só que agora eu tô de colete. Aí piorou. É, né? Tô com os fios arregaçando, né? Você acha que é fácil a filmagem aqui? Nesse lugar que eu gravo? Você tá louco? Deveria colocar um dos piores lugares de filmagem. Opa, opa, opa. Senti algo aqui, foi um pouco estranho. Bom, é isso, sem mais, vou estar indo aqui, ok? Dando uma conferida aqui no chão. Ai, cara, bateu um espinho na minha perna, cara. Falo pra vocês, não é legal. Ah, vai enroscando em tantas coisas, pessoal. Mas é isso. O local aparenta estar dando um eco aqui, ó. Posicionar a câmera aqui. E cair pra dentro, com certeza. Estranho, pessoal, nunca tive esse sentimento que eu tive aqui agora, assim que eu entrei, certo? O cheiro de cigarro aqui, cara, impressionante. Estranho, né? Opa! Cara, passou algo aqui, ó. E o cheiro de cigarro tava muito forte ali, pessoal. Opa! Começou a pinicar meu nariz, cara. Saiu? E olha isso. Acabei de fazer um rasgo no braço aqui agora. Falo, tem que ir bem atento nas coisas, certo?
Cara, o que foi isso, mano? Aqui é o meu lado, pessoal. Vocês têm noção, aqui é o meu lado, ó. Ao meu lado. Cara, que estranho. Se fosse algum bicho, eu estaria vendo, cara, mas não vi. Cara, acabei chutando ali. Opa! Escuta, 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 escuta. Escuta. Cara, tem uns pernilongos já ferrou no braço aqui, ó. Você é louco. Sentimento foi ali naquele lugar, pessoal, e teve um barulho ali. Eu sei que existe algo que está me acompanhando. Se comunique comigo aqui, eu peço. Entre em comunicação. Opa! Estralou pra cá. Opa, opa, opa. Cara, tem algo bem próximo a mim aqui. Bom, eu vou estar indo para aquelas casas lá, ok, pessoal? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, olha isso. Olha isso. Opa!
E olha aqui, ó. Cara, olha isso, pessoal. Você é louco? Opa! Ah! Oh, cara, dá uma olhada, pessoal. Olha aqui. Olha isso. Cara, você é louco. Cara, eu vou estar indo lá para aquela casa lá. Tá passando aqui agora. Cara, é bem alto aqui. Descer com cuidado aqui, pessoal. Não dá para sair a mil aqui, certo? Porque é o seguinte. Olha isso! Estralando aqui, pessoal! Cara, é tanto mato aqui, cara. Eu perco até o seu caminho. Cara, os matos vão enroscando, pessoal. Olha isso, ó. Pra vocês terem uma ideia. Como se estivesse segurando, cara. Batendo no rosto. Cheio de corte na mão aqui. Você é louco. Bom, é isso. Vou estar passando aqui, tá, pessoal? E retornando ali a hora que eu estiver na estrada ali. Pra continuar a filmagem, ok? Você é louco. Tem minhas pegadas aqui que eu passei aqui, pessoal. Bom, pessoal, vocês viram que eu fiz o corte lá, atravessei as cercas, certo? Senão vai ficar muito grande passar tudo aquilo. E dando continuação no vídeo aqui, pra quem assistiu o vídeo anterior sabe que isso aqui faz parte, certo? Thank you.
Aquela é a casa que eu cheguei ali durante o dia e não entrei. Não sei o que tem lá. Aqui eu já entrei, certo? Se ainda estiver ali, eu vou estar fazendo o resgate daquela boneca. A bonequinha velha que tem ali. Parte só da cabeça. Sombrio aqui, hein? Você é louco. Bom, é a primeira vez que eu entro aqui no período da noite, certo? Eu acredito que possa ter uma conexão, ok? E eu vou sentir o local aqui, ok, pessoal? Eu peço licença aqui do local. Opa, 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 opa. Cara, algo passou próximo à minha cabeça aqui agora. Pregos no chão aqui, ó. Tem que andar com cuidado aqui. Olha isso aqui, pessoal. Isso aqui era de poço. A alavanca gira e a corda vai sendo alavancada ali. Opa, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Olha aqui. Mexendo ainda. Opa, opa, opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante, olha isso, cara. E ali mexeu também, cara. Ali também mexeu, pessoal. E olha aqui, cara, olha isso, cara. É impressionante, olha isso, pessoal. Cara, você... Opa, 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 opa. Cara, eu tava com um sentimento aqui nesse quarto, algo aqui me chamando a atenção, como se fosse voz aqui nesse lugar aqui, pessoal. E vocês podem olhar que isso aqui, ó, dá pra ver outra casa lá no fundo, ó. A casa no fundo, não, na lateral. Cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Opa. Pessoal, dá uma olhada aqui, cara. Olha isso. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Cara, impressionante, pessoal. Olha isso, ó. Pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Cara, impressionante. Opa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal.
Você é louco? Cara, olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, vocês têm noção disso aqui? Na minha frente, cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado. Opa! Ah, cara, você é louco! Ai, me embrulhou o estômago, pessoal. Me embrulhou o estômago aqui agora. Opa. Opa, escuta. Cara, você é louco? Algo se arrastando aqui próximo, pessoal. Cara, eu escutei algo se arrastando aqui próximo. Cara, e dá uma olhada nessa cadeira, pessoal. Olha isso. Olha isso. Ai, cara, olha isso. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada, cara. Você é louco? Eu vou estar entrando aqui agora, pessoal, nesta casa e finalizando o vídeo, cara. Porque além da bateria, a lanterna de testa já não tá legal, certo? Ai, minha nossa. Vou estar deixando aqui, ó, tá? Pra mim conseguir filmar direito. Cara. E é pior que aqui não abre, hein? Cara, tá fechado, pessoal. Cara, eu acredito que eu vou dar a volta aqui no local, certo? Pra ver se tem, se dá pra entrar pelos fundos. Ou se eu vou ter que entrar ali pelaquela parte ali que tá aberta ali, ó. Opa. Eu acredito que não tem entrada aqui não, pessoal. Vai ter que ser por aquela, aquele buraco lá mesmo, a não ser que... Aí, ó, tá fechado. Aqui dá pra entrar. Opa. Eu acredito que aqui dê. Opa. Cara, vocês viram essa mesa, mano? Vocês viram essa mesa balançando assim que eu abri? Cara, você é louco.
Minha nossa, é muito arriscado entrar aqui, pessoal. Cara, olha que sombrio aqui, cara. Olha isso. Eu peço licença aqui do local. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Opa. Eu só tô com a lanterna de peito, porque a de testa não tá servindo mais pra nada. Ai, minha nossa, olha isso, pessoal. Cara, cê é louco. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, isso tá me enrugando o couro aqui, pessoal. Olha isso, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha isso. Olha isso, enrugado aqui, ó. Cara, é impressionante. Como se algo tivesse aberto isso aqui, ó. Cara, o pior é que eu tenho que segurar a lanterna de peito aqui, pessoal. Que se eu apagar ela, ó, é muito pouco, ó. A de testa não tá ajudando mais, não. E vai apagar a qualquer momento. Tem que ficar com essa aqui, ó. Bom, isso aqui é uma carta pra alguém, correto? Não vou estar mexendo porque é pra alguém. Cara, me dá arrepio de ver essas camas assim, pessoal. Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação nesse momento? Não tem como focar aqui o aparelho, tá, pessoal? Só tô com a lanterna de peito aqui mesmo e ela desfoca aqui, ó. Eu teria que apagar ela pra usar de testa. Cara! Pessoal, olha isso, cara, olha isso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso aqui, ó. Olha isso, cara.
Cara, impressionante, pessoal. Cara, parece que abriu aqui, ó. Parece que abriu. Olha isso. Cara, dá uma olhada, eu vou apagar a lanterna aqui. Fazer o seguinte, pessoal. Cara, eu tenho que pôr pelo menos o aparelho aqui, ó. Certo? Cara, a lanterna cai pra dentro do peito, fica escuro. Eu vou pôr o aparelho aqui em cima, ok? Entre em comunicação comigo, eu peço. O que há aqui no local, eu peço que você se comunique comigo. Entre em comunicação aqui no local. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui, cara. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. Impressionante. Impressionante o aparelho ali, pessoal. Olha isso. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada, cara, olha isso. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, pessoal. Opa! É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando aqui, ok? É isso. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.